De fé da senhora Alda Cecília de Oliveira Martins, Takasaki, região sul. Bom dia a todos. Meu nome é Alda Cecília de Oliveira Martins Takassaki, sou do Jorei Center Paranaguá, no estado do Paraná. Sou messiânica há 22 anos e, atualmente, dedico como assistente do ministro no Jorei Center e como responsável do núcleo de Jorei na cidade de Morretes. Hoje, gostaria de contar aos senhores sobre o meu encontro com o Mestre Sama. E a realização de um grande sonho. Ao entrar na escola, com sete anos, sofri mudança de comportamento. Tornei-me uma criança insegura, chorona, medrosa. Ao caminhar, me trombava com os colegas, tropeçava nas carteiras e copiava com muita dificuldade as tarefas no quadro. Após dois anos. A professora pediu à minha mãe que me levasse com urgência ao oftalmologista, pois ela observou que a cada dia eu estava enxergando menos. Assim, meus pais recorreram a todo tipo de tratamento, com remédios, benzimentos e até cirurgias espirituais, em busca de retardar a evolução da doença. Mas nada adiantou. Foram momentos de angústia, dor, medo, pois não sabíamos do que se tratava. Os médicos não identificavam a causa e também não sabiam tratar os efeitos. Após 10 anos de luta, finalmente, aos 17 anos, foi diagnosticada a perda de 96% da minha visão. Tratava-se de uma doença congênita. Degenerativa, progressiva e irreversível, muito rara, conhecida como Síndrome de Stargardt, que mata as células da retina, causando a cegueira total. Naquela época, ano após ano, perdendo a visão, eu não me conformava, não queria ficar cega, tinha muitos sonhos a realizar, eu queria fazer faculdade, queria costurar, Dirigir carro, moto, queria viajar, queria casar, queria ter uma vida normal. Então, no último laudo, o médico me disse que dentro de três meses eu ficaria cega, pois só me restavam 4% da visão periférica, já que o centro da minha retina estava completamente morto e com cicatrizes. Eu cursava o último ano de magistério e ao ser desenganada pelo médico, fiquei desesperada, indignada e sem saber o que fazer. Naquele dia eu tinha prova de português e não conseguia parar de chorar. Foi quando uma colega de sala, que era messiânica, me acalmou e me ajudou me convidando para ir à casa de Jorei. Ela disse: que tudo que eu estava passando era um processo purificador e que um dia eu iria entender, mas que agora eu precisava ir com ela à casa de Jorei para receber essa energia. No começo relutei, mas chegando em casa contei para minha mãe e ela me incentivou a ir dizendo: já que a medicina nada pode fazer, Deus está abrindo uma outra porta para você. Disse que eu jamais perdesse a esperança. Talvez essa fosse a minha única ou última chance. Assim, no dia seguinte, dia 28 de novembro de 1987, comecei a frequentar a Casa de Jorei Santo Antônio de Jesus no Recôncavo Baiano, onde morávamos. A responsável que me atendeu me deu a tarefa de receber 10 jorei por dia durante três meses. Segui obediente esta prática. E até os sábados e domingos, quando a casa de jorei estava fechada, eu ia nas residências dos membros para pedir jorei e completar minha meta. Após 30 dias estava mais animada e recebi outra tarefa. Eu precisava agradecer os 4% de visão que tinha e parar de reclamar, parar de lamentar os 96 perdidos. Com essa postura de gratidão, mudei meu sentimento, encaminhando assim meus pais. Eles recebiam diariamente um ou dois jorei, mas eu continuava firme na minha meta, no meu compromisso com 10 jorei. Comecei a participar da obra messiânica, participando dos cultos vesperais, dedicando na limpeza e pedindo aos dedicantes que lessem os jornais informativos da igreja para mim. Em casa, minha mãe e minha irmã liam os ensinamentos de Meixo Sama que eu emprestava dos membros. Com 90 dias de recebimento de Jorei, me sentia mais leve. Mais esperançosa, queria ser útil, queria aprender a servir. Voltei ao oftalmologista e ele ficou surpreso ao me ver, pois eu não estava cega. O médico não sabia explicar o porquê. Ali, eu tive a convicção de que Deus e Meixo Sama tinham me salvado através do jorei. Então, expliquei a ele sobre jorei. E ele disse, continue indo em direção a essa luz, também acredito em milagres. Ao retornar para casa, minha mãe e eu reconhecemos o tamanho da graça alcançada, pois eu tinha... 4% de visão e 100% de tato, paladar, audição, olfato e 100% de memória que poderiam ser utilizados na obra de Sama como gratidão. Então tomei a decisão mais importante da minha vida e no dia 27 de março de 1988 recebia o meu ricari. No mês seguinte, minha mãe, meu pai e os meus irmãos. Entendi que não precisava ser perfeita para participar dessa grandiosa obra. Hoje, passados 22 anos, me Sama continua mantendo meus 4% de visão e eu não me canso de agradecer, pois, mesmo com essa limitação, ele me aceitou na sua obra. E vem me utilizando em todos os dias da minha vida como seu fiel instrumento. Durante 12 anos dediquei no Nordeste e tive a oportunidade de aprender a servir nos setores de recepção, atendimento às pessoas que chegam à igreja pela primeira vez, no ensino, na liturgia, no Soreisais e como braço direito de três ministros. Participei ativamente da construção do solo sagrado de Guarapiranga, de conferências de jovens, fiz curso de aprimoramento nível 1, nível 2 e nível 3 em Salvador, sob a orientação do reverendo Francisco Jesus Fernandes, a quem tenho profunda e eterna gratidão. Lecionei em uma escola particular no maternal durante dez anos, e mesmo trabalhando, não perdi os meus plantões, nem o espírito de busca, a sede de aprender para melhor servir. Com isso, muitas pessoas que se propuseram a ler para mim foram facilmente encaminhadas e otorgadas, pois aprendíamos juntas. No ano de 1989, recebi do Reverendo Francisco uma nova missão. Precisava retornar ao Paraná. Para fazer difusão na cidade dos meus antepassados, aceitei a nova missão e um ano depois ganhei a, de a permissão de dedicar como responsável do Jorei Center Paranaguá por três anos. Em 2003 fui agraciada com o casamento e fui morar em Antonina. Nessa época fiz curso de especialização em massoterapias. Queria Voltar a trabalhar. Queria ajudar com, uma, com as despesas. Então, consegui. Em 2005, inauguramos o Núcleo de Jorei na cidade vizinha, na cidade de Morretes. E, em seguida, minha clínica de massagens, pois me especializei em 18 cursos de massoterapias que vão desde gessoterapia redutora até argiloterapia medicinal. E as outras terapias que faço que ajudam a melhorar o físico e o mental dos meus clientes, já que do seu espiritual eu cuido ministrando de orei em todos eles. Nessa profissão, tenho a permissão de dedicar no encaminhamento, onde quatro clientes meus já foram encaminhados e outorgados. Graças a Deus, tenho mais de 30 clientes fixos no mês e uma lista de espera com pessoas que querem fazer massagem comigo. Tenho uma vida normal, com muitas atividades, muitas alegrias e a ajuda de muita gente. Meus familiares no Nordeste dedicam com a mesma intensidade. Minha mãe na ikebana, meu pai na locução dos cultos mensais, meus irmãos no plantão de jorei. Esse ano Fui indicada para participar do curso nível 4 em Curitiba e fiquei muito feliz. Com isso, com jeitinho, organizo meu tempo para estudar, dedicar, trabalhar e cuidar da casa. Mas ainda faltava algo. Eu precisava agradecer ao Messias Meixo Sama no nível maior. Precisava encontrar com o Meishu Sama no Japão, buscar a sua força, senti-lo na sua origem. Então, há três meses atrás, em setembro de 2010, ganhei a permissão de peregrinar os três solos sagrados, Atami, Kyoto e Hakone. Foi a concretização de um sonho, a renovação da minha aliança com Deus, Meishu Sama, e com meus antepassados. E ainda tive a grande permissão de fazer esse relato no altar do solo sagrado de Atame no culto de outono, pois durante dois anos me preparei financeiramente e espiritualmente para este dia, para agradecer a Meixu por manter meus 4% de visão e dizer que aprendi. E o servir está acima de tudo, acima das dificuldades, acima da deficiência e de qualquer problema. Assim, antes de conhecer essa maravilhosa obra, o foco da minha vida era 4% de visão. Hoje, o foco da minha vida é o servir, por isso, deixou de ser sofrimento para ser motivo pelo qual me aproximei do Supremo Deus. Meshu Sama fala da força de 1% que muda 99% e por cento E eu recebi a oportunidade e a permissão de ter 4% que mantém em 100% a minha fé. Muito obrigada, Messias Meshu Sama.